Ascensão, que também já é nosso diácono também para a glória de Deus, tá? Todos, secretário da igreja. Deus te honre muito, tá, Rogério? A paz do Senhor, querida igreja. A paz do Senhor. Como o meu pastor diz, o pastor presidente, né? Vamos de carro, chefe? O sonho mais lindo. Aleluia. Precisa do sol e nem da luz.